gente, uma boa tarde a todos. É com muita alegria que a gente abre mais um ano, um quarto ano consecutivo, a nossa festividade Itapuama Criança Feliz. Nós da AMAI, assim como a Reserva da Cidadania, proporcionando às nossas crianças local todo esse prazer, essa alegria. Então a gente contemplando com muita felicidade e agradecer aos nossos parceiros, aos nossos voluntários, agradecer à Prefeitura do Cabo Santo Agostinho, na figura do nosso prefeito Queco, para os programas sociais, a Secretaria de Educação e a Secretaria de Saúde, que em parceria estamos aqui realizando por mais um ano este grandiosíssimo evento. As crianças, como sempre, felizes e a AMAI, acima de tudo, amando cada um delas. É isso aí, gente. Um forte abraço, um beijo e agradeço por toda essa equipe e essa alegria proporcionada. E é com muita felicidade que a gente agradece por mais um ano dessa Criança Feliz Itapuama. Olá, muito boa tarde. Eu sou Beto Vieira, coordenador do SART, que é Saúde, Arte e Educação. Uma coordenação que dá apoio dentro das iniciativas da sociedade civil organizada a esse evento tão importante para as crianças aqui na Praia de Itapuama. E aí a Prefeitura de Cabo Santo Agostinho tem a maior satisfação que, através da Secretaria de Saúde, apoiar essa iniciativa da AMAI, que está de parabéns. As crianças aqui comem pipoca, comem doce, mas também vão escovar os dentes, isso mesmo. Trouxemos educação em saúde bucal e distribuição de kits com escova, creme dental e ainda vai ter a aplicação de flúor. Muito obrigado. Boa tarde, meu nome é Mita. Boa tarde, gente, meu nome é Bruna. Nós somos dentistas da Rede de Atenção Básica da Prefeitura do Cabo de Santo Agostinho. Estamos participando aqui do evento promovido para as crianças pela AMAI. E aqui as crianças estão recebendo, além dos brinquedos, muitos doces, guloseimas. E com isso vem a importância de cuidar da saúde bucal. Exatamente. Aqui os meninos estão consumindo muitos alimentos ricos em açúcares. Então, a gente veio aqui hoje falar um pouquinho da importância, né, da prevenção, do cuidado com a saúde bucal, evitar alimentos ricos em açúcares e cuidar, né, caprichar na escovação. E aí hoje veio ensinar os meninos como é que escova, como é que cuida dos dentes, como é que cuida do sorriso, né, e a importância de sempre levar as crianças para o dentista, para que a gente consiga, caso a gente detecte alguma alteração bucal, a gente consiga tratar com mais facilidade e devolver o sorriso das crianças. Muito obrigada. Olá, eu sou Eliana Leopoldina, sou diretora e coordenadora dos programas sociais da Reserva da Cidadania. E hoje nós estamos comemorando o Dia das Crianças, né? Antes tarde do que nunca, né? Então a gente está comemorando hoje o Dia das Crianças, um dos eventos que já está na quarta edição,
que é Itapuã, uma criança feliz. E além dos brinquedos, vocês já viram lá as crianças se divertindo na orla da praia. Nós estamos hoje aqui na nossa sede com as crianças das comunidades e eles vão fazer exames de oftalmologia, né? E aqui mesmo também, se precisar, eles vão poder comprar os óculos dele com preço popular. E a equipe fez uma parceria com a AMAI, que é a nossa associação de moradores, junto com a Reserva da Cidadania. Aí vai dar esse atendimento a eles. Estamos muito felizes de as mães estarem aqui apoiando esse projeto. Eu trouxe as crianças e vocês também. Sejam todos bem-vindos aqui na nossa festa. Gente, é com muita honra e carinho que nós, da Associação dos Moradores e Amigos Itapuama, recebemos o nosso deputado estadual, João Paulo, hoje reeleito. É uma honra, viu, deputado, o senhor estar aqui presente e ver essa criançada aí, né, evoluir, crescer. Espero que nesse novo mandato o senhor possa, na nossa Assembleia Legislativa, lutar pelo futuro dessas crianças. Uhul. Vamos sim. Acho que primeiro queria... É a primeira vinda aqui pós-eleição, né? Porque após o primeiro turno, para nós, a eleição não parou. Com a grande responsabilidade que temos de eleger o nosso presidente Lula, nós vimos o quanto foi difícil, mesmo depois de eleito, um processo difícil de resistência contra a democracia. E queria parabenizá-lo, você, em nome de toda a direção da associação, por essa festa. Eu já fui criança. E momentos como esse para a criança marca muito a vida dele, né? Porque, por algumas razões, primeiro que é um momento encontro, você encontra outras crianças, há um encontro também das famílias, dos pais, né? Há toda uma brincadeira, uma integração da sociedade. Então isso é lógico que faz parte do enriquecimento cultural e educativo de toda a comunidade, mas acima de tudo nós, já adultos, né? Eu sei que você é um pouquinho mais velho do que eu, pois é, mas parabéns aí pelo trabalho, viu? Isso é nosso, em conjunto. Estamos seja bem-vindo. Pode ficar certo, nós vamos trabalhar cada vez mais juntos em defesa do direito do trabalhador, do emprego, da saúde, da melhoria de vida da comunidade. Porque isso, na verdade, é que é o Brasil. É o futuro do nosso país. É o nosso futuro daqui. Isso aí. E agradeço. Está arretado. Está arretado. Fico feliz. E fica à vontade, hein?